Seja muito bem-vindo ao Semente da Prosperidade. Hoje eu tenho uma mensagem para você. Ainda dá tempo. Ainda dá tempo de mudar sua vida. Ainda dá tempo de receber um milagre. Ainda dá tempo de ter a sua grande virada, antes mesmo do ano acabar. Se você sente que 2025 passou rápido demais e as coisas não aconteceram como você esperava, acredite, o universo não precisa de 365 dias para te abençoar. Ele precisa apenas de 1 segundo para transformar tudo. Mas para isso, você precisa liberar o medo, a escassez e a energia de derrota que te prende no mesmo lugar. Ouça essa prática todos os dias até que se realize. Curta, se inscreva e comente agora. Eu sou sorte infinita e o universo me surpreende. Respire. Entregue suas expectativas e vamos começar. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito.
por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato.
Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe.
eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Novembro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato.